was just one man. Ele era apenas um homem. The perfect man. O homem perfeito. He gave his life. Ele deu sua vida. And he made an example for you. E deu o exemplo para você. Now what must we do? Agora, o que devemos fazer? Now the first thing I want to say. Agora, a primeira coisa que quero dizer is Jesus. É que Jesus never lived for himself. Nunca viveu para si mesmo. His life was spent for others. Sua vida foi gasta para os outros. That's perfectly eternal life. Isso é perfeitamente a vida eterna. When you say you go to church, quando você diz que vai à igreja, and you do good things, that's fine. E faz coisas boas, isso é bom. But when you live your life to yourself, mas quando vive sua vida para si mesmo, you have an eternal life. Você não tem vida eterna. Eternal life is living for others. Vida eterna é viver para os outros. It proved it when it came in the Lamb of God. Provou isso quando veio no Cordeiro de Deus. He lived. Ele viveu. And had eternal life. E teve vida eterna. Because he did not live for himself. Porque não viveu para si mesmo. He lived for others. Ele viveu para os outros. And you receive eternal life. Você recebe a vida eterna. By receiving that day. Ao receber aquele dia. And you don't live for yourself no more. E não vive mais para si mesmo. You live for others. Você vive para os outros. Someone said, alguém disse. How can you stand? Como você pode ficar parado. Let anybody call you such bad names. E deixar alguém chamá-lo de nomes tão ruins. You don't live for yourself. Você não vive para si mesmo. You live for others. Você vive para os outros. That you might redeem that man. Para que possa redimir aquele homem. You become sons. Você se tornam filhos. And the trouble of it is, e o problema disso the church has forgot they were sons. É que a igreja se esqueceu que eram filhos. You are sons. Você é um filho. You're taking Christ's place. Você está tomando o lugar de Cristo. You are sons, so don't live for yourself. Você é um filho, assim não viva para si mesmo. Live for others. Viva para os outros. Well, Brother Branham, bem, irmão Branham, I can live for this brother. Eu posso viver para este irmão. Because he sure is a nice man. Porque ele com certeza é um bom homem. That's not it. Não é isso. Live for that man who hates you. Viva para aquele homem que o odeia. Live for that person who would kill you if he could. Viva para aquela pessoa que o mataria se pudesse. That's what they've done to him. Foi isso que fizeram com ele. They killed him. Eles o mataram. And he died. E ele morreu. And he might save them. Para que pudesse salvá-los. That's eternal life. Isso é vida eterna.